Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui para gravar mais um vídeo e dessa vez eu vou gravar o tour pelo meu guarda-roupa novo. Eu tinha comentado no meu Facebook e no meu Instagram que eu ia gravar um tour por ele. Para quem me acompanha aqui há mais tempo, eu gravei um tour pelo meu guarda-roupa antigo e falei que quando eu comprasse um novo eu ia gravar também. Bom, então vamos lá. Eu comprei numa loja aqui da minha cidade, chamada Móveis Alvorada. Então esse roupeiro, ele é o Absolute Plus. Então vamos lá, ele tem 7 portas e 8 gavetas pequenas. Ele mede 2,33 de altura por 2,88 de largura e 55 de profundidade. Ela é bem grande. Eu tava precisando de um roupeiro assim, porque o meu não tava dando conta mais das minhas roupas, das minhas coisas, que eu tenho muita coisa. Eu vou abrir para mostrar. Bom, aqui nas duas primeiras portas, lá em cima eu guardo edredom do Jonathan e o meu. Aqui nos cabides ficaram só vestidos, que essa parte aqui é para colocar roupa grande, né, como vestido ou casaco. Aqui embaixo ele é assim. Aqui tem mais um cabideiro. Aqui eu boto só as blusinhas que tem bojo. Ali atrás eu coloquei uma bolsa com meus esmaltes. Aqui ficou a sapateira. Como eu tenho pouco sapato, então coube certinho ali. Aqui eu boto essas duas caixinhas com documentos que eu ganhei da Muriel Cosméticos. Nessa sacola eu guardo alguns enfeites de Halloween e de Natal. Aqui tá minha bolsa que eu uso no dia a dia. Aqui eu coloquei o meu porta-brinco. Meu porta-brinco de vestido. Aqui em cima, então, eu resolvi colocar as minhas bijuterias. Aqui tem anel, pulseira. Aqui tem brinco nessa caixinha aqui, que eu não vou abrir, senão vai demorar muito. Aqui tem tarraxinha e pingente. E aqui tem mais brincos que eu já gravei a minha coleção de brincos aqui pro canal. E ali são cintos. E aqui são vestidos, que eu tenho que comprar mais cabide ainda, porque tá tudo junto aqui. Então, nessas duas primeiras portas, é isso que eu guardei. Aqui nessa porta eu coloquei só roupa de verão. Aqui são bermudas, aqui é camiseta preta, que eu adoro roupa preta. Aqui é colorida, aqui são com bojo, para vocês verem que eu tenho pouca roupa colorida. Bom, aqui tem uma caixa com. Ah, eu não me lembro. Deixa eu ver. Ah, aqui são DVDs, lanterna, lâmpada. Então eu coloquei aqui em cima. Eu tive que comprar alguns potes também pra botar alguns objetos que eu colocava em caixa de papelão. Aqui nessa outra portinha eu botei os álbuns de fotos, a maioria é do Jonathan, todos são do Jonathan, aliás. Aqui tem remédio. Aqui nessa prateleira tem só creme corporal para cabelo, perfume, alguns perfuminhos do Jonathan ali. Aqui em cima tem
essa caixinha com sabonete. Essa cestinha tem absorvente, algodão. Ali em cima tem algumas roupas. Tem luva, tem o meu Babyliss, tem cachecol também. Então eu boto ali em cima no cestinho. Bom, na porta do meio eu botei lençol ali, aqui toalha, pijama, aqui é calça comprida. Aqui é blusa de inverno. Blusa de inverno. Aqui tem um cesto com roupinhas do Jonathan, que quando ele usava quando era bebê. Então eu botei ali. Nas outras duas portas tem. Bom, lá em cima tem edredom de frio. Ali o edredom do Jonathan. Como tá calor, a gente nem usa. Aqui são só casacos de inverno. A maioria preto. Aqui tem mais blusas de frio, casacos de frio. Aqui é uma sacola com vestidos que eu tenho que mandar pra costureira. Ali atrás é o meu roupão. E aqui embaixo são potes. Ali um teclado velho. Aqui nesse pote só tem livro. Tem algumas lembrancinhas do Jonathan. Tem cadernos antigos. Então eu boto ali. Documentos também. Aqui também tem outra caixinha com agendas, anotações. Então, aqui eu coloco vela para quando falta luz. Aqui tem agenda, tem um monte de papel ali no fundo. Nessa caixinha aqui, só bugiganga também. Nessa sacolinha eu coloco os desenhos que o Jonathan vai fazendo. Eu pego tudo e guardo ali. Aqui tem mais bugiganga, que eu nem me lembro o que eu botei ali. Aqui tem pasta de documento, folhas de ofício pro Jonathan. Aqui tem mais documento. Aqui tem exames meus que eu fiz há um bom tempo. Então eu boto tudo aqui. E coube direitinho as coisas. Então aqui nessa porta é isso. Agora nas gavetas. Eu vou abrir rapidinho. Aqui são roupas íntimas, calcinha. Aqui também. Aqui é toalha, aqui é biquíni, meia calça. Aqui são fronhas. Nessa daqui é sutiã. Aqui também. Aqui é meia. E aqui o Jonathan pegou uma gaveta para ele para botar brinquedo. Ai, gente, então é isso. Esse foi o tour rapidinho aí pelo meu guarda-roupa novo. Espero que vocês tenham gostado. Eu mudei o quarto de lugar, os móveis, e eu pretendo gravar um tour atualizado do quarto. Ainda vou mostrar as outras coisas para não perder a graça, porque eu quero mostrar no outro vídeo. Tá? Aqui o roupeiro ele quase chega no teto. Por pouco que não chegou. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado. E a gente se vê no próximo tour, que vai ser do quarto. Então, tchauzinho e até o próximo vídeo.